Os fãs da Madonna nem imaginam o que esperam por eles no estádio do Morumbi amanhã. 280 toneladas de equipamentos de som e luz vão fazer o delírio da galera. O palco de 22 por 24 metros, que está preso em quatro torres, é todo móvel. O equipamento é novíssimo. Alguns vão ser testados pela primeira vez durante o show. Dois telões de alta definição de 10 metros de altura por 7,5 de largura foram instalados ao lado do palco. Enquanto uma massa humana dá duro para deixar tudo pronto até a meia-noite, os organizadores do show da Madonna no Brasil ficam observando deslumbrados a precisão e tecnologia dos equipamentos. O que está sendo preparado aqui mostra um espetáculo como a gente não viu aqui antes. E os fãs continuam firmes lá em frente ao hotel onde a Madonna está hospedada em São Paulo. Paulo Cardoso, o que você está vendo aí? Você já viu a Madonna? Não vi. Bem que eu queria, viu, Chico? Tá, essas janelas são muito escuras. Diz que ela tentou aparecer aí, mas nada. Agora, do outro lado da rua aqui, os fãs não arredam o pé. Viu, Alencar? Mostra aqui, ó. Todo mundo aqui direto. Hoje à tarde houve um tumulto aqui, quando um policial jogou gás lacrimogêneo aqui no pessoal. Não sei por quê, porque estava todo mundo numa super boa. O policial veio e jogou gás lacrimogêneo. Agora, ali do outro lado da rua, vou mostrar a câmera, naquele monte ali, está reunido toda a imprensa, o pessoal da produção da Madonna chamou a imprensa toda ali para uma entrevista. Ninguém sabe o que será dito nessa entrevista. Mas eu já adianto algumas coisas. Tem muita festa hoje na cidade esperando a Madonna. Aviso, a produção avisou agora há pouco que ela não vai sair, porque está muito triste pela morte do Fellini, já que o show dela é todo inspirado em Fellini. E outra coisa, amanhã ela vai sair por volta das 2 horas da tarde, um horário meio não definido pela produção, vai até o Morumbi, vai passar o som, vai ficar lá e não vai voltar mais pro hotel. Fica lá até a noite. Agora, se chover, não tem show. O show vai ser adiado para o dia seguinte. E você, Chico, vai nesse show ou não? Eu não, Paulo, mas para quem não vai ao show, o programa dessa sexta-feira é aqui na Bandeirantes. A partir das 10h15 da noite, você fica na cama com Madonna. Com o filme.